E aí, pessoal, aqui quem fala é o Walkie666 e estamos aqui de volta para mais um vídeo. E apresente-se, convidada. Olá, pessoal, aqui quem fala é Jessiquinha Gamer. E eu acabei de matar um zumbi na porrada. Estamos aqui em Unturned. E eu comecei uma nova sobrevivência. E eu acabei chegando aqui na base militar. Então eu tenho que me armar o mais rápido possível. Tem uma granada aqui, tem uma faca. Ótimo. Deu granada, sempre útil. Muita coisa que tem aí, né? É. Aí você me pergunta, onde você tá enfiando essas granadas? No cu, é claro. Não sei. O nosso personagem inicial aqui tá pelado. Isso não foi muito legal. Muito legal, não. Ok, eu tô procurando roupas, por causa que a gente tá nu, no meio do nada. E eu quero saber como o diabo... Você começou de novo? Eu comecei um novo save, por causa que eu acabei morrendo no outro. E todo mundo sabe que Unturned é hardcore, se você morre, você perde tudo. E tem um zumbi virado pra mim, ou seja, se eu for matar aquele, eu me ferro. Deixa eu falar, meu filho. Cala a boca, Maria. Deixa eu falar. Mas... Tá. Ok. Mas você começou tudo de novo, então você tá desde o início. É, eu tô nu, no meio do nada, com uma faca na mão. E uma seringa no seu. Pelo menos você tem faca, né? Eu acabei de pegar essa. Pelo menos você tem faca. E eu, quando eu comecei, eu tava totalmente nu, não sabia nem pra onde ia. Eu sei, é por causa que eu nasci perto da base militar. Isso é bom, né? Isso é bom. Aí. Opa, uma jaqueta. É minha. Acabei de roubar. Depois eu vou jogar um tanque. Jogar? Ó, daqui a pouco eu vou jogar um Turned com você. Um Turned. Tá piada ruim. Tem uma granada aqui. Já começou assim o dia, que maravilha. O dia já começa assim. Achei uma mochila. Oi. Ele deu uma fungada tão... É a melhor mochila do jogo. Eu achei ela. De primeira. Sou foda. Não, tava aí porque mataram uma pessoa que tava com ela. Eu acabei de matar várias pessoas que estavam vivas, mas deveriam estar mortas. Mas ok. Deixa eu ver aqui. Eu ainda estou sem. Deixa eu falar uma coisa. Galera, ajude a gente a compartilhar o vídeo, pelo amor de Deus. Porque senão tá foda. É, e compartilhe pros seus amigos também, por causa que... Tipo, eu tô com 3 mil inscritos e, tipo, os nossos vídeos nos dias iniciais que a gente posta tá pegando pouco view. E, tipo, o pessoal tá achando que a gente tá usando bot, por causa que... Meu, os nossos inscritos meio que não acompanham tanto a gente. A gente fica tipo, ué, galera, dá uma força aí, né? Vocês estão inscritos, não estão... É porque, tipo assim, só eu que compartilho. Eu compartilho dois vídeos, galera. Compartilho do canal 1, que é o do Walken, e do meu canal. Então, galera, vamos cooperar aí. Me ajudem a compartilhar bastante o vídeo pra ter bastante views. Porque senão eu não vou conseguir dar conta dos dois canais, né? É, por causa que fica difícil também, né? Tipo, compartilhar em um e no outro. Agora que tem os canais secundários, seria bom a gente dar uma força, assim, dos canais, assim. Realmente... Caralho, coloca a lanterna no lugar. Tá, realmente compartilhando o conteúdo. Por causa que sem isso vai ficar muito hard pra gente. E a lanterna não quer ficar na minha mão. Ok. Que a gente gosta do nosso trabalho.
Só que vocês têm que ajudar também. Não é só a gente se esforçar para ter um canal funcionando e vocês não ajudarem a gente. Eu sei que a Maria ajuda, mas vamos cooperar. A gente tem 3 mil, né, galera? A gente tem 3 mil, a gente Se não tá cada uma pegando nem pessoa que 100 tem views, a gente não inscrito. tira isso. Se cada pessoa que tem aqui no canal ajudar a gente a compartilhar, nossa, o vídeo vai crescer pra caramba. É, tipo, crescendo mais o canal, vai ser melhor pra vocês, que vai ter conteúdo novo, vai ter mais coisas pra vocês. E, tipo, se ficar crescendo devagarzinho, assim, do jeito que tá, vai ficar meio complicado. E ajude aí a galera também, o Tani, que ele tá produzindo bastante, agora ele tá melhorando o conteúdo do canal, então eu realmente ajudo ele bastante, tô pensando até em promover ele aqui no canal. Então, por favor, dê uma ajuda aí pra gente. Ajudante geral. Ajuda geral aí. É a campanha aqui, ajuda o youtuber, por causa que tá foda aqui. Olha, tá difícil. Não adianta só ter inscritos fantasmas, né? Pô, vocês estão assistindo o vídeo. Vocês gostam de determinado vídeo? Ajuda a compartilhar esse vídeo. Que eu tô fazendo sozinha, galera. Minha dificuldade, eu tenho que gravar vídeo pro canal 2 e compartilhar o vídeo do canal 1. Fica meio complicado. E além do mais, tipo, vai ter a série aí. Eu tô me esforçando pra caramba pra fazer ela. É, então, tipo, realmente tá sendo muito complicado. Ela vai demorar um pouco, por causa que eu tô tendo que desenhar os personagens. Nem todo dia eu tô tendo tempo pra isso. Então, tipo, eu tô me sacrificando muito pra fazer uma série bacana pra vocês. E seria uma boa se vocês cooperassem aí, ajudando mais o canal. E eu achei uma mochila de viajante branca. Eu não sabia que tinha isso agora. Mas ok. Então, realmente ajudem a compartilhar as coisas. Parece que quanto mais você compartilha, mais você vai estar ajudando a gente. E finalmente alguma coisa para cobrir minhas bolas. Eu achei uma calça. É. Isso é meio estranho. Ok. Muito estranho. Nossa ideia, meu irmão. Nossa ideia. É estranho você chegar aí e finalmente achei uma coisa pra cobrir Nunca ninguém fala um negócio desse. Você é o primeiro ser humano que fala um bagulho desse. minhas bolas. Deixa eu ver como que eu tô. Eu tô com short, meu, porra. Eu tô com short. Deve estar frio, né? Deve tá frio. Vou procurar uma calça. Mas que tá outra aqui. Não Não vista. tem cueca, não, pra você também? Não sei, só sei que esses relógios estão errados. Eu tô realmente explorando aqui o lugar. Eu entrei numa cidade. E os caras, tipo, no Apocalipse Zumbi, os caras têm a cara de pau. De explodir o cofre. Legal. Legal, cara. Você roubou Legal, né? e acabou morrendo. Foi um zumbi, provavelmente. Isso não é bom. Tem zumbi pra caralho e todos eles estão olhando na minha direção. Bom, se vocês quiserem, eu vou fazer uma série também de Unturned com algumas pessoas. Vai ser uma série temática. Então, se vocês quiserem uma série desse tipo, peçam aí. Deixa uma faca de cozinheiro, não serve pra nada pra mim. E um suco de maçã. E batatinhas. Batatinhas é bom. É, já vou comer. Ah, no Apocalipse Zumbi você come de tudo, meu. Eu achei o óculos de chapéu do Breaking Bad. Eu quero isso. Meu, se você fazer isso de novo, caramba, não faça isso, velho. Isso Desculpa. assusta qualquer ser humano. Eu achei um chapéu da hora aqui. Agora eu vou ficar estiloso. Oh yeah. Isso daqui é legal.
Deixa eu ver se eu acho calças aqui. Que bosta, tô no apocalipse zumbi. Entra numa loja de roupas e não tem o meu número. Porra. É sacanagem. Acabei de matar o CJ zumbi. Ó, viu? Aquele cara bombado da academia também tá aqui, ó, viu? Toma uma facada na cara, vai. Pronto, morreu. Dropou um taco de golfe. O que você tava fazendo com isso? Caralho, meu. Os cozinheiros tá todo morto. Você vê que a porra fica séria quando os cozinheiros tá tudo morto. Legal, achei um milho. Eu não sei se isso daqui é de algum mod, galera, mas agora aparentemente tem coloração diferente nas mochilas de Trevor. Então você pode encontrar aí de todas as cores. Eu não sei se isso foi um dos mods que eu coloquei. Por causa que eu coloquei bastante mod, mas nenhum relacionado à mochila. Mas para armas e veículos, só que eu acho que nenhum deles funcionou. Eu coloquei um de mapa que era para ser o Pier, só que na neve e nada aconteceu. Então, me desculpem aí se não tá tendo nada de novo aqui. É realmente só pra não faltar vídeo mesmo. Eu queria mostrar algumas coisas sobre mods e começar aqui uma sobrevivência aqui no Unturned, que agora que o cara que tá criando aí, tá desenvolvendo o jogo, ele tá trazendo coisa nova. Eu acho que seria uma coisa interessante para passar para vocês. E eu encontro tudo nesse universo, menos calças. Então, em busca de calças. Caraca, velho. Desculpa, galera. O telefone O tocou. telefone toca assim. Eu sei, mano. Ah, É coisas sininho. normais que acontecem na vida. O telefone toca, um apocalipse zumbi acontece e seu namorado fica sem calças no apocalipse zumbi. É coisas normais. Natural. Ó, tinha um cara aqui que era bom de vida. Sabe aquele Mauricinho do caralho que fica com PC gamer se achando só pra jogar Minecraft? Eu achei a casa dele aqui, ó. O cara tem um computador com três monitores, não tem nem gabinete, acho que levaram. Roubaram o teclado, mouse e tudo. Roubaram as estantes dele aqui. E o cara só ficou com a cadeira e os monitores. E o martelo. Não sei por que ele tá com o martelo no quarto. Mas ok, o cara não tem nem porta, né? Roubaram as portas dele. As portas dos fundos. Um canal de comédia no YouTube. As portas dos fundos. Caraca, meu. É, Cara, combinou, o velho, dono da combinou. farmácia. O dono da farmácia tentou me matar aqui. Eu acho que ele não tá Porque a gente dá um recebendo. remédio. É, só que o remédio aqui. Ah, aqui é um posto de saúde, legal. Aqui eu tenho uma vacina aqui contra a rábica. Acho que eu vou precisar disso. Contra rabo? Que Rábica. Ah, tem um negócio daquele lá de curar a perna quando quebra. Que é bom. E aqui tem desenho de uma criança de 3 anos, laptop da Xuxa. E. Que é isso? Aspirinas, alguma coisa assim. Vamos ver aqui. É, eu vou comer alguma coisa, né? Parece que meu bichinho deve estar com fome já. Tá anoitecendo, não consegui uma calça. Tô de calças curtas aqui. Vamos ver. É meio ridículo você entrar no apocalipse zumbi com roupa militar, um chapéu, óculos escuros e short. É ridículo, realmente. Tanto ridícula essa situação, saca? Tomar isso, né? Eu nunca Ah, isso vi isso daqui. em nenhum filme. Eu nunca vi Aê, uma consegui as pessoa calças de um militar médico. esse tipo de coisa. Eu consegui as calças de um médico. Nossa, mano, você tá todo desatualizado. Uma calça de médico e o que mais? Ah, pelo menos eu tô com. Eu protegi meus joelhos.
Estou feliz porque protege meus joelhos. Meu, não tem cores. Meu, precisão, calça de médico é branca, não é? É branco. Meu, e a parte de cima, tá que cor? Verde? Não, é marrom, é bege, é um bagulho meio louco. Ah, acho não, ele é daltônico, mentira. É, não tá combinando. É, não tá combinando. Eu preciso de pelo menos calça jeans. Calça jeans combina com tudo. E eu achei mais um laptop, não está funcionando. Droga. Como eu vou atualizar meu Face? Vamos lá. Aquele laptop é seu, não é? Vem cá. Qual é a senha? Serrote. Senha Serrote. Então vamos lá. Pra atualizar meu Face. Então tá, vamos sentar aqui. Não, não dá pra sentar, então eu vou subir aqui. Beleza. É, estou perdido. Pronto. Então é isso, pessoal. Atualizamos aqui o Face. Então, quer se despedir, amor? Esse lindo pôr do sol aqui. Tchau. Ah, ok, tá, ok. Tchau, galera. Então é isso, pessoal. Quem gostou do vídeo, dá um like, dá um favorito, se inscreve no canal. Se vocês querem uma série de sobrevivência com o pessoal do canal, aí com os parceiros do canal e tudo mais, coloque aí na descrição aí. É, seus comentários vão ser bem úteis aqui pra ajudar no progresso do canal. Então... passa no meu canal, galera. É, passa também no canal da Jessiquinha, que vai estar aí na descrição também. É, a nova parceria é o canal 2 aqui da gente. Então, tipo, quando vocês tiverem com saudade de mim, ver que no canal 1 não tá tendo vídeo, passa no canal 2 que provavelmente vai ter um vídeo bem bacana aí pra você. Então, é isso. Passa no canal do pessoal. É, compartilha aí nas redes sociais aí pra ajudar realmente. Comente o que você tá achando. E se você puder também trazer um amigo novo aí, olha o vídeo desse cara aqui foda, e vai lá e compartilha pra ajudar mesmo. Então é isso. Ó quem falou, ó quem vazou e fui.